Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies. Tudo legal. Olá, motora, beleza? Credo, como está frio aqui. Olá, preciso de um bilhete de ar. Olá, tudo bem? Olá, um bilhete diário, por favor. Nossa, o frio aqui tá de matar. Bom dia. Bom dia. Seu filho da puta. Pode crer. Bom dia. Tak. Oi, motorista, preciso de um bilhete. Pagar minhas calças. Estou ficando com medo. O motorista nervoso dirige melhor do que esse motorista.
motorista está fazendo merda. Thank you.
Oi, motorista, preciso de um bilhete normal. Tati. Olá, tudo bem? Que tava com licença. Um bilhete diário, por favor. Um gostoso. Com licença. Um bilhete curto, obrigado. Cagar nas calças. Estou ficando com medo. Motorista, deveria ir mais rápido. Está muito atrasado, motorista. Não viu sua tabela? Thank you.
fiscal, merda de motorista, estou ficando com medo. Thank you.
estou ficando com medo. Que absurdo! Prestamos muito, mas muito já estamos atrasados mesmo. Esse motorista parece perdido. É isso mesmo. Hallo, guten Morgen. Não.
der Schüler, bitte. Tudo bem?
bilhete diário. Olá, olá, motorista, preciso cargão. Se continuar frio bom assim, dia. Vamos acabar com o dia. Motorista. E o melhor sua tabela, certo? Nada a ver. Retragar nas calças. Estou ficando com medo. Da puta. Oi, tudo bem? Seu merda de motorista, vai se fuder, eu vou cagar nas calças.